junta à Ria com o Sr. Presidente aqui da Junta de Freguesia de Fermentel. Exatamente. Grande presidente que aqui está, nosso amigo que nos recebeu lindamente. Muito obrigado. Vou usar o drone. O drone aqui na Ria. E atrás de nós é o mercantel. O mercantel serviria para as mercadorias e para o carregamento do sal. Este, em específico, era para a apanha do moliço. Moliço este, que estava no nosso rio, e nós apanhávamos para aqui 7 mil quilos. E depois venderíamos ao agricultor. Serviria como um abono ou fertilizante para as terras agrícolas. Temos o terceiro barco, que é o mais pequeno, vamos vê-lo no outro canal. O mais pequeno chama-se a Bateira. A Bateira serviria para pescar a linha e também para levar os seus familiares de um lado para o outro da margem. Nós vamos vê-lo e vamos aperceber o porquê. Entramos aqui no canal do Cojo e temos este primeiro shopping center que veio para Portugal em 1997. Arquitetura holandesa e mão de obra portuguesa. Este foi o primeiro e agora temos 8 na totalidade em Portugal inteiro. Por ser o primeiro, este tem uma particularidade. Na parte de cima não tem telhado. Tem sim um jardim das oliveiras. E vocês podem visitar até à meia-noite. Não pagam nada por ir visitar. Barco, somos nós que fazemos quando temos tempo. No verão ou no inverno. É claro que vamos pintar a chuva, não é? Temos aqui diante, esta ponta é a Ponta do Amor, com os laços. E ao lado direito é a Praça do Divórcio. E depois começa por aí o divórcio. A Loja Verde, a loja da Buga. A Buga é uma bicicleta de utilização gratuita de Aveiro. Vocês podem obtê-la todos os dias de manhã, das 10 da manhã às 18 da tarde, horário de inverno. Com o vosso cartão de identificação, não pagam nada. Aqui também, ao lado esquerdo, temos o mercado de Manuel Firmino. Este é o abrigo do programa Polis, foi cambiado para o outro que já estava bem, em 2004. Este então foi reposto e tem mais espaços livres para souvenirs ou lembranças, cafetarias, talhantes, pizzarias, restaurantes e tem todos os dias fruta e vegetais frescos da nossa região. Agora daqui para diante temos a Cidade Nova. Espetáculo. Pintava todos os azulejos e fachadas de casas à mão. Agora, se repararmos bem para cada bloco, no lado direito dele tem a forma deste barco moliceiro. Aqui, especialmente este no meio, vê-se melhor. Aqui nas varandas. Também parece um barco cruzeiro, assim como o Titanic ou o Costa Concórdia. Temos o Hotel Meliá Ria, a cadeia de hotéis espanhóis. Este hotel veio para cá, enquadrando nesta zona lagunar, para receber as três equipas que jogaram contra Portugal no Euro 2004, tão profissional. E aqui trabalhavam 5 mil pessoas. E esta chaminete era o sítio original dela. À esquerda dos apartamentos, temos lá outra chaminete. Quer dizer que ali situava-se uma fábrica que pintava todas as fachadas e azulejos à mão.
Beijinhos para Romino, sou o titia da Jéssica, daquela beldade bonita que está ali, boa, na ponta. E do André, que também é muito giro. Sou... Para ti, beijinhos para ti, beijinhos para ti e para a tua família. Saúde. Beijinhos para ela e para a mamãe dela. Para todos. Beijinhos para ti e para a tua família. Beijinhos, beijinhos, beijinhos para todos. Beijinhos para todos. Arrepende-te. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.